Olá, crianças do Jardim 1 e Jardim 2, tudo bom com vocês? Hoje, vocês ouviram bem essa musiquinha? Fala sobre a escola, né? Muito bem. Agora, essa musiquinha a tia colocou porque hoje a nossa aula de Sociedade e Natureza é falando sobre a escola. Aguarde, crianças. E então, crianças, a nossa aula de hoje nós vamos falar sobre a escola, que a escola é o lugar onde nós aprendemos muitas coisas, certo? Agora a tia vai passar uma imagem de uma escola bem bonita para vocês verem aí. Então, olha que escola linda, né? Tem um parquinho, uma escola muito grande. E é lá nessa escola que vocês aprendem o quê? A ler, a escrever, a desenhar, né? A brincar, a ter novos amigos, a fazer muitas coisas legais na escola, não é isso? Então, agora vamos ver algumas dependências da escola. Vamos lá. Na escola nós temos sala de aula, não é? Olha a sala de aula lá com quadro, carteiras, que é para a gente poder aprender muitas coisas junto com a professora, não é? E os coleguinhas. Agora vamos ver outra, o parquinho. O parquinho é o lugar da nossa recreação, onde a gente faz recreação, onde a gente brinca com os colegas, onde a gente conversa, pode brincar, correr, pular, não é? Se divertir, é lá no parquinho. Vamos ver outras dependências? Vamos lá? Então, agora nós vamos ver o banheiro. O banheiro, né? Tem que ter banheiro na escola, que é para fazer as necessidades das crianças. Lavar as mãos, né? Vamos ver outra. A biblioteca, o que a gente faz lá na biblioteca? É lá na biblioteca que a gente vai pegar os livros para pesquisar, livros de historinha para a gente ler, não é? É lá na biblioteca que a gente faz muitas pesquisas, que a gente vai conhecer livros novos, é lá que a gente vai ler historinha para ficar bem inteligente, certo, crianças? Agora vamos ver outra. Vamos lá para a cantina. Quem não gosta de ficar lá na cantina, né? Na cantina é o lugar onde faz a refeição, o lanchinho. Tem escolas que a cantina é o lugar onde as crianças elas vão fazer a refeição, o almoço, certo? Tem escolas que dão almoço para as crianças também. E a quadra de esportes. Ó, que legal! É lá onde os meninos e as meninas vão brincar, fazer bastante atividade de esporte, jogar futebol, brincar de corda, né? É na quadra. E agora nós vamos ver algumas coisas que nós temos que ter na escola também, né? A obediência e respeito que a gente tem que ter com a professora, né? A professora ela nos ensina muitas coisas, né? Muitas coisas boas, ensina a gente a ler, a escrever. Então a gente tem que ter obediência e respeito com o professor, mas não só com o professor, também com os nossos colegas, né? Nós temos que respeitar. E é lá na escola também que a gente faz novos amigos, né? Fazer amigos, ó. Então, com os amigos também a gente tem que ter respeito com o nosso colega. Respeitar o nosso colega na hora da gente fazer as tarefas, né? Na hora de brincar, não pode empurrar, não pode ficar mexendo com o colega toda hora. A gente tem que ter respeito, né? Porque amigo também merece respeito. Certo, crianças? Agora vamos ver outra coisa. Vamos às pessoas que trabalham na escola. Vamos ver algumas pessoas que trabalham na escola. Vamos lá. Então, a tia colocou aí, ó, professor. A professora, o que é que ela faz? Ela ensina, né? Os alunos. Ensina, ela conta história, ela faz atividades diversas. A servente. A servente faz o quê? Ela limpa a escola, né? Ela que cuida da limpeza da escola. Então, é isso que a servente faz. A merendeira. Merendeira faz o quê? Ela cuida da merenda, do lanchinho das crianças. E como eu falei para vocês, que tem escola que dá almoço. Então, aquela merendeira, ela cuida do almoço, faz a refeição dos alunos, certo? Vamos falar de outra.
bibliotecário. Ela cuida da biblioteca, né? Organiza os livros lá na biblioteca, que é para você fazer a pesquisa. Então, ela deixa tudo organizado. Se você quer um livro de história, tá na área de história. Se quer livrinho de desenho, aí tem lá livro de desenho, que é algum livro para fazer pesquisa. Então, tudo organizadinho lá na biblioteca. A biblioteca tem que ficar bem organizada. A diretora, ela fica lá para receber os pais, né? Ajudar, chamar os pais para conversar com a diretora, para saber se está acontecendo alguma coisa com os alunos, né? Para fazer matrícula, tudo isso a diretora está lá à disposição na escola. O porteiro ele fica lá na escola para receber as crianças, né? Fica lá na porta da escola para receber as crianças, atender os pais também na hora da entrada das crianças, certo? E o coordenador ou coordenadora, né? A coordenadora, ela coordena todos os professores. Então, ela organiza, ela faz as reuniões com os professores, tudo para indicar as professoras, orientar no que ela deve fazer no seu planejamento diário. Certo, criança? No momento, nós vamos ficar por aqui na nossa aulinha. Mas a tia vai ter uma surpresa para vocês. A tia vai colocar um vídeo bem interessante que vocês vão gostar, certo? Um beijo e até a próxima aula. E a historinha começa assim. Um dia, mamãe me disse: segunda-feira você vai para a escola. Escola? Não gosto. Mas, Bibi, você nem sabe como é. Lá tem crianças, brinquedos, você aprende coisas. É muito bom, filha. Eu não quero ir, não vou gostar. No domingo, papai e mamãe prepararam tudo para o grande dia. Lancheiro, uniforme, mochila. Eu fiz que não entendi. E chegou o dia, o primeiro dia de escola. Quando cheguei à minha classe, vi um monte de crianças que nunca tinha visto. Fiquei com medo e buá! Chorei sim, e muito. Chorei tanto que as crianças se assustaram e começaram a chorar também. A professora achou que cantando ia acalmar todo mundo. Não foi uma boa ideia. A barulheira ficou ainda pior. De repente, todos nós ficamos em silêncio, como se não tivéssemos mais nada para chorar, nem para cantar, e caímos na risada. Aí eu pensei, acho que a escola é mesmo divertida, e fiquei mais calma. A professora falou, vamos brincar de massinha. Eu achei demais. Fiz uma bola azul, uma cobra listrada, um cavalo feliz, um pão amarelo e um cocô verde. Depois, nós fomos para um lugar com areia. Fiz um castelo com princesa e tudo. E eu era a princesa, claro. Hora do lanche e de lavar as mãos. Todo mundo sentou à mesa. Bolacha, suco, banana, uma delícia. Depois, mais brincadeiras. Eu nunca tinha visto tanta tinta junta. Peguei um papel e comecei a pintar com o dedo. Mais tarde, aprendi uma música de um sapo que não lava o pé. E a brincadeira do passanel. Tudo muito divertido. Sabe quando você está adorando? Foi bem aí que eu escutei um sinal. O que é isso, professora? Perguntei. É o aviso de que está na hora de ir para casa, Bibi, disse ela. Já? Mas amanhã eu posso voltar? Claro que pode. E depois, e depois. Eba! Eu gritei super feliz. Eu vou para a escola todo dia. Mamãe e papai estavam me esperando na porta da escola. Fomos para casa conversando sobre tudo o que tinha acontecido na escola. Eu contei tudo, estava feliz mesmo. Trouxe um presente para vocês, eu disse. Eu que fiz. E fim.